O eclipse final da década ocorre no dia 26 de dezembro, e este é o momento em que nos impulsiona finalmente para a grande conjunção em janeiro de 2020. Sejam muito bem-vindos ao canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e para o seu coração. O foco agora muda para Capricórnio, com sua poderosa energia saturniana e sua conexão com a estrutura da Terra em particular. Eclipses são momentos em que as grades da Terra são semeadas com novas energias e ideias que crescerão e se expandirão com o passar do tempo. Um eclipse solar é especialmente poderoso, pois permite que o Sol se apague momentaneamente enquanto novos códigos são inicializados nas grades. Os códigos de Capricórnio são as energias do masculino divino e as novas estruturas para a nova Terra. O feminino divino deve ter novas estruturas para gerar uma nova realidade, e é isso que está sendo fornecido nesses próximos trânsitos de Capricórnio. Esses novos códigos estarão semeando novas estruturas e novas maneiras de ser para a vida na Terra na terceira década. O caminho onde o eclipse será visível será em algumas partes da Europa Oriental, a maior parte da Ásia, incluindo Índia e China. África Oriental, incluindo o Chifre da África e algumas partes do Egito, assim como a Indonésia e o Noroeste da Austrália. Este será principalmente um eclipse do Oriente Médio, África, Ásia e novos códigos masculinos terão um forte impacto nessas áreas. As energias de Ísis e Osíris, Buda e Kauan Yin serão ativadas e redefinidas para a nova Terra. Além disso, o poderoso vórtice em Bali será ativado para o novo masculino, e a ativação australiana ajudará a ativar as tramas do tempo do sonho de Uluru e também ajudá-las à nova frequência da Terra. Amados, será um momento emocionante para você entrar em 2020. É hora de começar, amados. A aventura continua em 2020 e na terceira década. Viaje bem e ame, apoie-se. Você é muito amado e apreciado pelo céu. Canalizado através de Célia Fan. Gratidão por assistir a esse vídeo, compartilhado com muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou, inscreva-se no canal. Clique no sininho na opção Todas e ative as notificações para você ficar por dentro de todas as novidades. Contribua com a nossa comunidade deixando seu comentário ou a sua sugestão. É muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do canal. Curta, compartilhe. Gratidão por acompanhar e apoiar o nosso canal. Desejamos bênçãos, muito amor, muita paz e muita luz para todos vocês e para nossa amada Gaia.